Fala, minha família linda do Exatas para Gabaritar! Como é que estão todos vocês? Boa tarde a todos, estamos aqui ao vivo, direto de um dos estúdios do Exatas para Gabaritar, para gente fazer a análise do edital tá? do CRT Bahia e também vamos resolver algumas questões. Meus amores. Nós somos uma família, tá? Baixem aí o material que tá na descrição do vídeo, porque qual é o nosso lema? É pegar essa banca aqui, ó, e destruí-la com requintes de crueldade, Professor, a banca é a Quadrix, é que Quadrix, é Quadrixzinha. Aqui a gente chama a banca no diminutivo. Muita gente Mandando mensagem tanto para o Instagram, tanto para os grupos de WhatsApp. Professor, pense em algo aí para o CRT Bahia, né? O Conselho Regional dos Técnicos Industriais da Bahia. Onde quem vai elaborar esse concurso é o Instituto Quadrix. Só que lembre, aqui é a banquinha Quadrixzinha que é uma banca que gosta de imitar. A banca Sebrasp. Então, galera, você quer mais aulas? Quer que a gente faça aqui algumas lives? Quer que a gente lance um curso? Divulga! Quanto mais like, quanto mais comentários, mais empolgado eu vou estar aí para ajudar a todos vocês. Então, meus amores, está aí aula 1 um, análise do edital mais questões. Galera, tá aí ó o nosso caminhão da aprovação, tá? E ó, quando você passa no concurso, até o seu caminhado muda. Gente, muito feliz aí, muita gente que fez o concurso do TJ Bahia, gabaritou raciocínio lógico, gabaritou a parte de matemática e pode ter certeza que o trabalho da gente é um trabalho muito sério. Se você olhar lá no Instagram, olhar aqui na nossa comunidade, é muita mensagem. São muitas mensagens. Porque aqui o nosso trabalho é sério, tá? Aqui a gente não brinca com sonhos. Então vamos lá fazer parte do caminhão da aprovação. Meus amores, tá aí o edital da banquinha Quadrixzinha onde ela traz raciocínio lógico e matemático. Eles começam aqui colocando ó, operações, propriedades e aplicações, soma, subtração, multiplicação, divisão, potenciação e radiciação. Essa é a parte da matemática básica, tá? Eles criam algumas questões onde às vezes ele joga lá Algumas expressões numéricas. Aí traz lá multiplicação e divisão. Multiplicação e divisão, a gente sabe que tem a mesma força. Então você vai resolver quem vem primeiro. Às vezes eles criam alguns probleminhas, tá? Onde você vai ter que usar cálculo de subtração e multiplicação ao mesmo tempo. Então, essa parte é bem tranquila, tá? Inclusive, tem uma aula aqui. De matemática básica, onde essa parte de radiciação a gente ensina a calcular raízes quadradas exatas, ó, facinho, facinho, tranquilinho, tranquilinho. Coisas desse tipo, ó, o cara chega lá e se depara com isso, ó, raiz quadrada de 144. Aí como é que muita gente resolve? 10. Não, 10 vezes 10 dá 100, tá longe. 11, 11, 11. 11 vezes 11, 121. Tá longe. Tem gente que faz assim. Tem gente que decompõe. Ó, a gente vai ver lá a técnica, ó, onde você despreza o penúltimo algarismo. E aí vai lá, ó. Calcula a raiz desse cara. Quanto é a raiz quadrada de 4? 2. Calcula a raiz desse. Quem é a raiz quadrada de 1? 1. Raiz de 144 é 12, tá? Porque 12 vezes 12, 144. Então, eu mostro duas técnicas que se você utilizar, você calcula qualquer raiz, ó, bem fácil, tá? Gente, eles colocaram aqui, ó, princípios de contagem e probabilidade. Arranjos e permutações. Combinações. Ou seja, o que seriam esses princípios de contagem? Você saber quando é que eu utilizo o princípio aditivo, quando é que eu utilizo o princípio multiplicativo. A maioria dos professores só ensina o princípio multiplicativo. E aí a gente vai pegar algumas questões da Quadrix, que dentro da análise combinatória, você pode somar os resultados ou pode multiplicar. Tá? probabilidade, saber probabilidade do i, do ou, ó, arranjo, permutação e combinação, probleminhas com anagramas, probleminhas com fila, probleminhas com formações de grupos, equipes. Análise combinatória tá dentro do edital, tá? Eles colocaram aqui, ó, conjuntos numéricos, números naturais, inteiros, racionais e reais e operações com conjuntos. Gente, Operações com conjuntos caem mais do que Neymar. Probleminhas com dois conjuntos, probleminhas com três conjuntos. E tem algumas questões que são questões que poucas bancas cobram. E algumas questões são muito interessantes da Quadrix sobre essa parte aí de conjuntos. Aqui dentro dessa parte, você tem cálculo com MMC, cálculo com MDC. Probleminhas com dízima periódica, probleminhas com frações, tá? Soma de frações, multiplicação de frações, isso tá dentro do conjunto dos números racionais, beleza? Eles colocam aqui, ó, razão e proporção, grandezas diretamente, inversamente proporcionais, regra de três simples e composta, gente. Quadriczinha traz algumas questões de regra de três simples, regra de três composta, dividir em partes diretamente, dividir em partes inversamente e não tem erro, tá? A gente vai trabalhar essa parte aí bem tranquilo. Porcentagem, isso cai mais do que Neymar, tá? Ó, equações cobra muito, inequações nem tanto, tá? O que é que muda de uma equação para uma inequação? É porque equação é igualdade, inequação é desigualdade. Trabalha com maior, menor, maior igual, menor igual. Ó, oh, sistema de medidas e volumes, volume do paralepípedo, volume de um cubo, volume de um cone. E aí você tem que saber sistemas de medidas, porque às vezes você calcula o volume tá em metros cúbicos, ele pede em litro. Saber transformar, tá? Medidas de tempo, medidas de área, de volume, capacidade, tudo isso aí tá dentro. Então, essa parte aí que eu coloquei em amarelo é a parte da matemática, tá, gente? A gente vai pegar algumas questões hoje, tá? para gente orientar e questões super recentes da banca. Gente, essa parte aqui, ó, compreensão de estruturas lógicas, lógica de argumentação, analogia, inferência, dedução e conclusões, diagramas lógicos. Essa é a parte da lógica. Aqui dentro eu tenho Negação, equivalência, questões que você tem que saber negar o todo, o algum, o nenhum. Probleminhas com tabela verdade, você saber a regra de cada conectivo lógico. E aí, aqui dentro, a gente já peca por excesso. Pega probleminhas envolvendo verdades e mentiras. Aquelas questões onde tem pessoas que mentem, pessoas que falam a verdade. E aí no final você tem que saber quem mente, quem fala a verdade. A quadrixinha já trouxe questões desse tipo em um mesmo edital. Tá? Então, e outros complementos que a gente não vai falar aqui e vai trabalhar, porque senão a concorrência cola, né? Porque, galera analisar o edital traduzir o edital é muito importante isso aí você só consegue depois que você pega e faz uma análise estatística da banca Por exemplo quando a gente for lançar a plataforma em alguns dias a gente tem análise estatística da banca Olha, quantas questões caíram disso de 10 anos para cá de 15 anos para cá depender da banca? A gente estuda a banca desde a fundação até os dias de hoje. Se você perceber, você vai ver aqui no canal provas que a gente pega que nem nas plataformas de concurso colocaram. Isso foi um aluno que passou para gente, a gente digitou a prova. Então, o foco na banca é muito importante. Você vai ver vários cursos que às vezes pega questões de outras bancas, não bota nem o nome. Aqui você vai perceber que a coisa é diferente. A galera diz assim, professor, você é meu psicopata em questão. Sou. Sou. Gosto de pegar todas as questões desde a fundação, tá? Até os dias atuais. Então, gente. Esse é o Editalzinho, tá? Da banquinha. Olhando aí o chat, ó. Boa tarde, minha amiga Suzana Rocha. Boa tarde, grande Flávio. Patrícia Pereira. Sim, Patrícia. Minha amiga Gleciane. Você é 10, minha querida. Obrigado. Dona Débora, boa tarde. Então, galera, vamos começar aí com a primeira questão. Uma questãozinha aí, ó. Da Quadrix. 2023, sobre a parte de conceitos de proposição. Ó, oh, no que se refere à lógica proposicional, julgue o item. Red Hot Chili Peppers é a maior banda de funk rock de todos os tempos. Isso é uma proposição, meus amores, sentenças exclamativas. Não são consideradas proposição. Oh, o que é proposição? Proposição é uma oração declarativa com sentido. Completo. Gente, toda proposição, como ela é uma oração, ela tem que ter verbo. Proposição tem que ser uma frase declarativa, né? Que utiliza a função informativa. Você tem uma informação e essa informação eu posso julgar como verdadeira ou como falsa. Sentenças exclamativas. Sentenças imperativas, sentenças interrogativas, nada disso é considerado o que proposição, tá? Proposição é uma sentença declarativa. Se no lugar aí, por exemplo, da exclamação tivesse um pontinho, né, ó, um pontinho, ponto final, aí show, tá? Mas sentenças exclamativas não são consideradas proposições. Por isso item aí, ele tá um item o quê, gente? Errado. Gente, a quadriquezinha, ela imita o Sebrasp. Imita. Tá? E tem várias questões interessantes. E uma coisa que a banca Sebraspzinha gosta é de jogar a frase e perguntar isso é proposição? É proposição simples? É proposição composta? E a quadriquezinha faz isso. Tranquilo? Beleza? Então, vamos para a próxima. Questãozinha de número 2, ó. Questãozinha 2023. Todos os cachorros gostam de ossos. Considerando a proposição acima, julgue o item. A negação dessa proposição é: algum cachorro não gosta de ossos? Vamos lá. Gente. Eu quero negar o todo. Eu costumo dizer que o todo ele é muito, muito, porque o todo ele generaliza. Sempre eu nego o muito com o pouco. Sempre eu nego o muito com o pouco. Eu não posso negar o todo com o todo. Tá fora. Eu não posso negar o todo com nenhum. Tá fora. Por quê? Porque nenhum ele generaliza, ele é muito. Sempre eu nego o muito com o pouco. E veja, se o todo for afirmativo, eu nego com o pouco na forma negativa. Então, sempre você vai negar. Já já eu dou um bizu, uma dica. Sempre você vai negar o muito com o pouco. E sempre você vai negar o pouco com o muito. Então, o todo é muito. Eu vou negar o todo com o pouco. Só que aqui o todo ele tá afirmando. E aí eu vou negar com o pouco na forma negativa. Esse item tá correto. Mas vamos lá. Como é que você vai memorizar isso, gente? A negação do todo, a negação do todo, vai ser dado ó, por Vera Verão. Professor, quem é Vera Verão? Gente, quem já assistiu A Praça é Nossa, quem assistiu Os Trapalhões, tem aquele morenão, né? Bem alto que infelizmente já faleceu, Jorge Lafon. E aí ele tinha um personagem que ele fazia bem assim. Epa! Bicha não! Eu sou uma quase mulher. Para negar o todo, você nega o todo com Epa, bicha não! Epa, mas não! O que é o epa? Existe! Pelo menos um algum. E ainda eu posso utilizar o a no sentido de existir. Como é que você poderia negar isso? Existe cachorro que não gosta de osso. Pelo menos um cachorro não gosta de ossos. Algum cachorro não gosta de ossos. Há cachorro que não gosta de ossos é assim que você vai negar. Então, quer negar o todo? Epa, bicha não, porque muita gente pensa que o todo eu nego com nenhum, gente, eu não preciso. Se eu tiver no mínimo um cachorro que não gosta de ossos, ele já negou que todos gostam. Acabou. É por isso que esse item aí, ó, ele é um item o que, gente? Correto. Beleza? Tranquilo? Vamos lá. Questão de número 3. Quadrix 2023. Se a reta é o caminho mais curto entre dois pontos, a curva é o que faz o concreto buscar o um infinito. Oscar. Tendo o texto acima como referência inicial, julgue o item. O número de anagramas da palavra Oscar é igual a 120. Vamos lá. Meus amores, ele falou aqui, ó, em anagramas, em anagramas. Anagramas, para quem não lembra, são palavras que eu formo trocando as letras de posição. Ó, Toda questão que dá ideia de embaralhar, trocar de posição, mudar de lugar, isso é um problema de permutação. Eu posso formar aqui, ó, com a palavra Oscar, essa aqui, ó caros socar rasco gente pode ter significado ou não essas palavras então quando eu troco as letras permuto embaralho as letras mudo as letras de posição eu tô o quê permutando Todo problema de anagramas é um probleminha de permutação. Só que aí, veja. Ó, Oscar tem uma, duas, três, quatro, cinco letras. E galera, as cinco letras são diferentes. Galera se as cinco letras são diferentes a gente chama isso aí de permutação sem repetição ou permutação simples quando eu troco de posição e os elementos são distintos os elementos são diferentes a gente chama isso na matemática na análise combinatória de permutação simples então eu tenho aí cinco elementos para permutar e gente qual é a dica? Toda vez que você vai permutar, é só calcular o fatorial do número. Professor, e o que é fatorial? Contagem regressiva de ano novo. O que é 5 fatorial? 5, 4, 3, 2. 1. Aí o cara faz feliz ano novo! Só que aqui é multiplica tudo. 5 vezes 4, 20, vezes 3, 60. Vez 2, 120, vezes 1, um, 120. É isso que eles botam como resposta. Sim. Então o item tá correto. Ou seja, gente, com a palavra Oscar, se eu trocar as letras de posição, eu consigo formar o todo 120 palavras com ou sem significado. Agora lembre, viu? Porque as bancas já fizeram isso, inclusive. Quadrixinha. Se ele dissesse bem assim, o número de anagramas da palavra Oscar diferentes dela. Aí seriam 119, porque toda palavra é anagrama dela mesma. Dentro dessas 120 é a palavra Oscar mais outras 119. Então, ó. Ah, pessoal, e se fosse. Quantos são os anagramas da palavra Sórmone? Ó, quantos são os anagramas da palavra Sórmone? Sórmone tem 7 letras distintas. Era só fazer permutação de 7. 7 fatorial. Aí ficaria 7, 6, 5, 4, 3, 2. Um. Meus amores, esse produto, se você fizer, vai dar 5.040. Então, se eu pegar as letras da palavra Sormani e embaralhar, trocar de posição, eu consigo formar o todo 5.040 palavras distintas. Tranquilo? Então, falou em anagramas, falou em organizar pessoas numa fila. Falou em organizar livros no instante, colocar cinco pessoas para sentar em cinco lugares. Tudo isso é problema de permutação. Bateu o olho, você já sabe. Tranquilo? Beleza, olha a quarta. Vamos lá, gente. Questãozinha 2023. A quadrixizinha é que nem o Sebraspinho, né? Tanto ela faz as questões no formato correto e errado como também no formato múltipla escolha. Então vamos lá. Uma pessoa gasta exatamente 15 segundos para escrever cada anagrama da palavra paraíso. Gente, cada anagrama da palavra paraíso, você vai gastar 15 segundos, tá? Para escrever. Com base nesse caso hipotético, Assinale a alternativa que apresenta o tempo que ela levará para escrever todos os anagramas da palavra, supondo-se que não pare em nenhum momento para descansar. Gente, é uma questão que se você olhar, ó, ela está envolvendo aqui, ó, ela está envolvendo essa parte aqui, ó, de permutação, e está envolvendo, tá? Essa parte de unidades de tempo. Então vamos lá. Primeiro, vamos lá. Paraíso tem quantas letras? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete letras. Beleza. Vamos lá. Sete letras. E aí o que é que acontece? Galera, ó, eu tenho aqui, como tá falando em anagramas, uma permutação de sete letras. Só que, cuidado. Por quê? Porque paraíso tem letras repetidas. Vamos ver. Ó, na palavra paraíso, você tem aqui, ó, o A. E o A aqui, ele aparece quantas vezes? Duas vezes. Então, na verdade aí, gente, isso não é uma permutação simples. É uma permutação com repetição. Porque você tem repetição de letras. Quem está se repetindo? Tá se repetindo aí, ó a letra A duas vezes. Então. Você tem permutação de sete elementos com repetição de duas letras. E gente, lembre, ó, se tivesse um i com acento e um i sem acento, é o mesmo i. Sempre quando eu trabalho com anagramas, eu vou desconsiderar a acentuação gráfica. Então, ó, eu tenho sete letras, só que das sete letras, você tem repetição de duas. Então, como é que você vai fazer quando tem repetição, tá? Em cima, em cima, você bota o total como se não tivesse repetindo. Você vai permutar as sete. E embaixo você vai colocar o fatorial do que se repete, ó. A letra, o que, gente? A se repete aí, gente. Quantas vezes se repete aí o quê? Duas vezes. Gilberto tá aí a sua dúvida. Então, vamos lá. Gente, Sete fatorial, a gente já calculou, ó. Deu quanto aqui que a gente calculou? 5040. mil e 40? 5 40 pagar aqui, ó, 5.040. E 2 fatorial, 2 vezes 1, que dá 2. Quanto é 5.040 dividido por 2? Dá quanto? 2.520 anagramas. Gente, só que ele não quer isso. Ele disse que uma pessoa gasta 15 segundos para cada anagrama. Gente, é como se ele dissesse assim. Ó, você podia fazer uma regra de três, mas não convém não. Ó. Um anagrama, 15 segundos. Então, 2.520 anagramas. Vão ser quantos segundos? Então, é só pegar aqui. 2.520... E multiplicar por 15. Por que, professor? Multiplicar por 15? Porque cada anagrama você gasta 15 segundos. Então, 2.520 o quê? anagramas. Você vai gastar quantos segundos? É só pegar o 2.500 e quem, gente? E 20 e multiplicar por 15. Isso vai dar quanto? Quem já assistiu minha aula, a gente ensinou, né, a fazer esse tipo de cálculo rápido, ó. 37.800 segundos. Tranquilo? Beleza? Só alegria. Então, ó, 37.800 o quê? segundos. Porque cada anagrama, você vai gastar quanto? Você vai gastar 15 segundos. Então, os 2.520 anagramas multiplicado por 15 dá quem? Dá 37.800 o quê, gente? Segundos. Gente, tranquilo aí. Beleza pura até aí. Deixa eu olhar aí o chat. Tranquilo. Beleza. Deixa eu olhar aí o chat. Beleza, né? Então vamos lá. Gente, só que veja, ó, ele botou aí letra A, letra A, 30 minutos, depois 2 horas e 52 minutos, 11 horas e 20 minutos. Meus amores, vamos lá. Ó. Não sei se vocês lembram, tá? Mas uma hora, uma hora são 3.600 segundos. Uma hora são 3.600 segundos. Pessoal, como é que você sabe isso? Gente, uma hora não são 60 minutos. Ó, uma hora são 60 minutos mas cada minuto tem 60 segundos né então se você pegar aqui 60 e multiplicar por 60 isso vai dar quanto 3.600 segundos gente eu particularmente já deixo pronto eu já deixo pronto tá que uma hora ó que uma hora são 3.600 segundos mas eu sei aí ó que eu tenho o que aí ao todo. Eu tenho ao todo 2520 o que? Anagramas, né? Que foi 5040 aí, ó, dividido por 2. Só que cada anagrama você leva 15 segundos. Então, se você quiser saber os 2520 anagramas é só pegar 2520 e dividir por 15. Isso dá 37.800 segundos. Gente, vamos passar isso aí para hora. O que é que você vai fazer, ó? que é que você vai fazer? Veja. Eu sei que uma hora são 3600 o quê? segundos. E aqui você tem 37.800 o quê? segundos. Aí você poderia fazer assim, se você quiser, gente, ó. Uma hora são 60 minutos, né? Mas eu já vou botar aqui, ó, segundo, beleza? Ó, uma hora são 3.600 segundos. Então, 37 mil... E 800 segundos são quantas horas? Não sei, vou chamado de x. E aí você vai cruzar, ó. Tá? Você vai cruzar. Vai ficar assim, ó. x vezes 3600 igual a quem? 1 vezes 37800. 37 e 800. 37, 800. Então vai ficar assim, ó. Quem é x? U 3.600 está multiplicando, ele vai passar o quê, gente? Para outro lado. Ele vai passar dividindo, tá? Ele vai passar aí dividindo. Vai ficar 37.800 dividido por 3.600. Posso cortar quem com quem aí, gente? Ó, posso cortar dois zeros com dois zeros. Ficou só quanto aí? Ficou 370 e quanto? E 8 dividido por quanto? Por 36, tá? Vamos lá. Eu vou pegar aqui, gente, ó. 370 e 8. E vou dividir isso aqui, ó. Por 30 e quanto? E 6, tranquilo? Beleza pura. Então vamos lá. Veja o que é que vai acontecer, tá? Ó, 37 aqui por 36 dá quanto? Dá 1, um, né? 1 um vezes 36 dá 36. Beleza? Tranquilo, galera? Agora é continha aí de quê, gente? De padaria, né? E aí vai ficar assim, ó. Veja. Dá 1, um, né? Baixo o quê? 1 um não dá para dividir, né, gente? Dá para dividir o um, 1? Não, né? Então, o que é que eu faço? Baixo 8, né? 18 aí, não dá para dividir por quanto? Por 36, tá? Lembra que eu pego aqui, ó, o 0, e aqui dá 5, né? Então, isso vai dar quanto, ó? 10,5 horas ou seja gente ó 10 horas e 30 o que gente minutos e aí gente ó olha aí para as alternativas 10 horas aí e 30 minutos tá em que letra e aí? Quero ver a confiança de vocês. Aí, ó. E aí? Tá em que letra? Quadriquezinha também erra. Quadriquezinha também erra. Gente, não tem essa resposta, né? Não tem aí 10,5 horas, né? Ou 10 horas e 30 minutos. Foi por isso que essa questão, meus amores, ela foi anulada. Anulada, tá? Então, essa questão foi anulada pela banquinha Quadrixzinha, exatamente por não ter resposta. Gente, o que muda aí. É que essa é uma questão que tem repetição. E aí embaixo você tem que dividir pela repetição. Gente, tranquilo aí no chat. Beleza pura. Só alegria. Não, letra. Não, D não. Não, tem resposta não, ela. É Débora. Foi nula essa questão. Eu sempre estou trazendo e não sei se vocês é, perceberam. Eu sempre estou trazendo aqui algumas questões é, para vocês e questões que não têm resposta, né? Para mostrar e você se confiar que a banca ela erra, né? Até porque, gente, quem tá elaborando a prova, né? É um, um ser humano, né? É um ser humano. E o cara lá na hora que foi montar, ele cometeu, né, gente, esse vacilo. Então, tão natural quanto a luz do dia, o cara simplesmente, ele errou. Não é à toa que se você for lá no gabarito dela, a questão vai dizer bem assim... Esta questão foi anulada pela banca, tá? Então vamos lá, questão nula. Gente, questão 5 da Quadrix. Procon. A negação de Gael tem os cabelos castanhos e os olhos azul. É. Vamos lá. É para você negar uma frase que tem um E. Qual é aquela dica que eu já disse, ó? Deixa guardada. Negou tudo. Pessoal, o que é o negou tudo? Quando você for negar uma frase que tem o E, você nega tudo e troca o E por OU. E quando você for negar o OU, você nega tudo e troca o OU por E. Gente... Tá vendo que ele botou aqui como resposta o NEM? para quem não lembra, o NEM é I não. Então, você não pode negar o I com o outro I. Ó, esse item já tá errado. Quem seria a negação dessa frase? Eu nego tudo e troco o I por ou. Eu vou negar isso aqui, vai ficar o quê? Gael não tem os cabelos castanhos ou Gael não tem os olhos azuis, então ó. Eu tenho que negar a primeira parte, negar a segunda parte e trocar o i por ou. Acabou. Essa aqui seria a resposta. tá? Essa aí seria a resposta. Nunca eu nego o i com o próprio i. Para quem não lembra, nem. Eu até digo brincando: Harmonia do Samba. Vem, neném, neném, nem. É i não. Se você diz assim, ó, fui à praia, nem tomei sol. O que é fui à praia, nem tomei sol? Fui à praia e não tomei sol. Porque o nem é e não. Então, já estava errado aqui, ó, ele negar o i com o próprio i. A negação do i tem que ser o ou e eu vou negar as duas partes, tá? Então, gente, quem vem acompanhando minhas aulas tá vendo que sempre eu coloco uma questãozinha que foi anulada. Pra que isso? para mostrar que as bancas erram. E às vezes você tá fazendo questão na prova. Ó, eu tive um aluno, o, o caba era brincadeira não, viu? Ele foi à prova fazer, quando chegou lá viu que tinha três questões que não tinha resposta. Tanto de direito, um era de direito, um de formato, um de matemática. Ele saiu de lá dizendo mesmo assim, professor, tinha três lá que não tinha resposta nem a pau. Eu digo, oh, bicho confiante, tá miséria. E de fato foram dulas. Foi é, de uma banca que tinha chamado Amiga Pública. Acho que nem existe mais essa banca, né? Ou era FunRio. Não sei se era Amiga Pública ou FunRio. É duas porcaria aqui para nós. Então, ó, não tem erro, tá? Beleza pura. Só alegria. Então, quando você for a, a fazer uma prova e às vezes você chega lá e na prova é, você não encontra a resposta, é isso mesmo. <laughs> Tranquilo? Beleza, vamos para a próxima, gente. Questão 6 da Quadrix. Ó, vê lá, um cinema realizou uma pipoca. Com 150 clientes. Desses clientes, 40% gostam de pipoca doce. Então vamos lá, ó. Doce 40% de 150. Vamos calcular logo. Gente, um bizu. Quando você for calcular a porcentagem, eu mostro por regra de 3, eu mostro utilizando o DIU das. Escrevendo porcentagem em forma de fração. Só que você tem que ganhar tempo, bebê. Toda vez que você pegar uma questão de porcentagem que tiver dois zeros, três zeros, tiver zeros, é só cortar dois zeros e fazer o produto. Ó. Tchau. Tchau. 4 vezes 15. 60. Então, 60 um, gostam de pipoca. Doce, que é por cento. 90, 90 gostam de pipoca salgada. E 30 não gosta de nenhuma. Com base nessa situação hipotética, julgue o item. E aí ele diz pra gente: há 30 pessoas que gostam das duas. Gente, esse tipo de problema que diz está em um Tá em outro. Eu quero saber quanto está nos dois. Probleminha de conjuntos, ó. Você tem aqui, ó. Pipoca doce. Pipoca salgada, ó. Doce são 60. Salgada, 90. E esses 30 estão aqui fora. O que é que ele quer saber? A... Interseção. Quantos gostam dos dois ao mesmo tempo? Aí o cara vai lá, bota um X no meio. Não, gente. Qual é o bizu? Qual é a dica? Todo probleminha que pedir para você achar, interseção de dois conjuntos, some tudo, ó. 60 90 e 30. Faça uma prova real. Soma, inclusive, quem está lá fora. 60 com 90. 150 com 30. 180. Aí você vai dizer, oxê, 180? Mas ao todo, ao todo, são 150. Gente, sempre a interseção é quanto passou do total Gente, 180 passou quanto de 150? Né? É só pegar aí, ó, 180 e subtrair de 150, ó. Passou 30. Ele diz: "Há ah, 30 pessoas que gostam das duas." Exatamente, item correto. Pediu interseção de dois conjuntos? É x, não sei quem menos x, usa a fórmula, vai perder tempo. Soma tudo e vê quanto passa do total. Então, ó, tá aí, letra qual? Não é letra, né? Item o que, gente? Correto, item Correto. Beleza pura. Só alegria. Vamos para a próxima. A7, ah, ó, gente. Repetição, né? Ó. Não é isso? Repetição. Foi um bônus. Repetição. Repetida, né? Gente, já tinha resolvido. Mas tem essa aí, né? Isso. Tem a 8. Ó. Questãozinha de regra de 3. Gente, atenção. Ó. A 7 a gente já tinha resolvido, beleza, gente? A 7 é igual a. A 6, né? Na verdade eu queria colocar 7 questões, então eu repeti. Gente, olha a 8, ó. Se trabalharem 6 horas por dia, 12 homens gastam 8 dias para montar 40 máquinas, com base nessa situação hipotética, julgue o item. Trabalhando 6 horas por dia, 12 homens montam cinco máquinas por dia. Então vamos lá, galera. Se você olhar aí, ó, se você olhar aí, isso aí é uma questãozinha de regra de três composta. Quais são as grandezas que você tem aí? Horas por dia, homens. Quantidade de dias e quantidade de máquinas. Você tem quatro grandezas. Toda vez que eu tenho mais de duas grandezas, você tem uma regra de três composta. E, gente, como é que você resolve uma regra de três composta? Você vai utilizar o método da causa-consequência. Você vai utilizar. O método ó, da causa com sequência. Tranquilo? Beleza? E aí, sempre quando você for resolver através da causa-consequência, que é uma dica que você não precisa analisar se as grandezas são diretamente ou inversamente, sempre a consequência. É o que o sujeito faz. É o que é produzido, tá? É o que é produzido. E aí, gente, ó, sempre a consequência é o que o sujeito faz, o que é produzido. E aí veja, ó, eu lembro que essa dica eu joguei num grupo de professores de raciocínio lógico, essa dica do causa e consequência, porque a maioria da galera resolve analisando se é direto ou inverso. E aí vários alunos já me perguntaram: "Professor, tem um professor que disse que a consequência, a consequência não pode ser tempo, pessoas e máquinas." aí diz que o cara fala lá, ah, é o método da TPM. Gente, tá errado isso. Veja, o sujeito aqui, o sujeito aqui são os homens. O sujeito aqui são os homens. O que é que os homens estão fazendo? Montando máquinas. Máquinas pode ser a consequência. Aí o cara diz lá na dica que utilizando esse macete do causa-consequência, diz que máquinas não pode ser consequência. E nem pessoas. Pessoas podem. Caiu uma questão da Quadrix, que era assim, ó. Sete bancários, sete bancários atendem cinco pessoas em 40 minutos. Os bancários são os caras que praticam a ação. O que é que os bancários estão fazendo? Atendendo pessoas. Então, gente, pessoas pode ser consequência. Máquinas pode ser consequência. Tempo não, porque você não produz tempo, tá? Então, essa coisa de a ah, TPM não pode ser consequência, gente. Sinto muito, mais. tá errado. Então, ó, quem seria aqui? A minha consequência. O que está sendo produzido, o que está sendo realizado. A quantidade de quê, gente? De máquinas. Isso é a consequência, ó. Você separa a consequência das causas. E quem é a causa? Aqui, ó. É a quantidade de quem? De homens. É a quantidade de quê? De que? Horas por dia. tá É a quantidade de horas por dia e a quantidade de quê? De dias. Então vamos lá. Olha o que ele disse. Doze homens trabalhando seis horas por dia durante quantos dias? Oito dias. Produzem quantas máquinas? 40. Botar mais organizado Botar isso aqui mais pra cima A consequência aqui são as Máquinas Beleza, 40 E aí ele diz, ó V, trabalhando 6 horas Tá, ó, trabalhando 6 horas Gente, quando ele diz trabalhando 6 horas Aí, ó Trabalhando 6 horas Aí ele diz, ó, doze homens montam cinco máquinas por dia. Gente, eu não sei a quantidade de máquinas. Quando ele diz cinco máquinas por dia, né, ou seja, em um dia. Gente, deixa eu dar um toque, ó. Essa questão aí, tá, você poderia fazer ela por... Regra de três simples, eu vou mostrar. Por que você poderia fazer por regra de três simples? Porque quando as colunas são iguais, quando as colunas são iguais, você elimina. Então você podia eliminar a quantidade de homens com a de horas por dia. Por que é que eu botei assim para mostrar o um método para resolver qualquer uma? Porque essa dá pra fazer até de cabeça. Tranquilo? E aí, como é que você vai fazer, ó? Sempre na causa é reta, sempre a causa é reta. Sempre, sempre você vai passar uma reta na causa. E aí o que é que você vai fazer, ó? Quem tá em cima na causa, desce para a consequência. Quem tá embaixo na causa, sobe. Então é sempre assim, ó. Reto na causa. Quem está em cima, desce. Reto na causa, quem está embaixo, sobe. E aí, ó, <coughs> vou multiplicar quem está na mesma reta. ó. 12 vezes 6 vezes 8 vezes x. Igual a quem está na outra. Ó, 12 vezes. Vez 6, vezes 1, um, vezes 40. Aí, você pode cortar aqui, gente. Ó, 12 com 12, 6 com 6 vai ficar 8x igual a 40. Ó, quem é x? Quem está multiplicando passa dividindo. 40 por 8, 5 máquinas. Então o item está correto. Veja, eu vou mostrar outra maneira aqui. Essa questão eu mostrei um método para você resolver qualquer uma. E para tirar essa dúvida, que muita gente me pergunta: professor, eu vi um professor dizendo que máquinas não pode ser consequência. Está errado. Olha aí, máquinas, consequência. Está errado isso. Tranquilo? A ah, pessoa não pode ser consequência. Pode. Os bancários estão fazendo o quê? Atendendo pessoas. Mas você podia fazer essa questão assim, gente. Ó. Sempre que as colunas forem iguais, ó. Você elimina elas. Ficaria só. Dias. E máquinas. Só ficaria dias e máquinas. Aí você faria. Em oito dias foi produzido 40 máquinas. Em um dia foi produzido quantas máquinas? X. Exatamente, Gilberto. É isso que eu tô falando. Tá? A intenção aqui, Gilberto, não é fazer do jeito mais fácil agora, mas mostrar o método. Mas você podia fazer de cabeça. De cabeça. Pô! Se eu sei que em oito dias são 40 máquinas, em um dia, quantas máquinas? só fazer meus extremos, ó. 8x igual a 40. Quem é x? O 8 está multiplicando, passa dividindo. 40 por 8, 5. Pronto, ó. Nessas simples linhas, ó, a gente já matou, ó. 5. Ah, professor, e por que você fez do outro jeito? Exatamente o que eu estou falando. Por que eu fiz do outro jeito? É, então, Gilberto, é isso mesmo. Porque eu fiz de outro jeito? E se não fosse 12 homens, fossem 20 homens. Entendeu? E se não fosse oito, não fosse 6 horas por dia. Fossem 14 horas por dia. Mas dá para fazer de cabeça. A minha intenção é o quê? A mostrar o um método. Ó, mostrar. Mostrar o um método, tá? Causa consequência. Você não precisa analisar se é direto ou inverso. E serve para qualquer situação. E também, para desmistificar essa onda que a galera fica falando. Pessoal, eu vi um professor dizendo que tempo não pode, oh, que tempo não pode ser consequência. De fato, tempo não. Ah, Pessoal, eu vi o um professor dizendo que pessoas e máquinas não pode ser consequência. Pode. E eu mostrei aí. Tranquilo? Então, se ver que as colunas são iguais, você faz como se fosse uma regra de três simples, de cabeça. Pô, se em oito dias são 40 máquinas, em um dia, de 8 para um, né? Dividiu por 8. Então, 40 por 8, 5. Mas a gente vai pegar aqui questões de regra de três composta, que ele não dá os valores iguais. Então, não vai dar para a gente fazer por regra de três simples, tá? Então, gente, tá aí. Sigam aí, meus amores o canal né do exatas para gabaritar o insta entra no nosso grupo do telegram tá dá um like aí curta e gente quer mais aulas aí e que a gente desenvolva um curso para o crt bahia banca quadrix quando acabar agora a aula aí Comenta aí, curta, compartilha, que essa semana aí a gente já tem uma outra aula para o CRT Bahia e eu vou pegar questões de regra de três composta para a gente utilizar esse método aí da causa-consequência. Gente, um beijão aí a todos, tá? Muito obrigado aí a galera do chat. Isso Gilberto, isso. Boa tarde Chile. Se não der valores iguais, não tem jeito exato. Vai ter que fazer. Beleza? Gente, um beijão. Valeu, Thomas. Valeu, galera. Valeu, Gilberto. Chile. Valeu, Débora. Beijão em todos. Fui. Valeu!